No último vídeo, saímos de Salvador, pegamos a BR-324, depois a 420, passamos pela cidade de Santo Amaro, até chegarmos no início das trilhas para a Cachoeira do Urubu, que fica neste mesmo município. Escolhemos seguir pelo caminho um pouco mais complicado, mas de apenas 5 km, passando por dentro d'água, entre cânions de cor esverdeada e circundados pela vegetação local, até chegarmos no encontro com a trilha mais fácil e seguimos caminho até a cachoeira. Vale super a pena fazer essa trilha. E se você tem um pouquinho de condição física, já passa uma rodadura aí. Então vale a pena vir pela trilha molhada. Eu acho que é a grande atração aqui. Talvez até tão boa quanto a cachoeira. A grande atração também aqui é essa trilha molhada, passando aí por esse cânion desse rio. Já dá para vir refrescando também. Então é uma trilha maior, porém é uma trilha bastante tranquila. Ali eu vou fazer ali para se refrescar ali. Ah, é? Vamos lá. Sono, geladão, cerveja, mineral. Não. Geladinho? Geladão tá quanto? Geladão tá quanto? Dois. Vai querer, João? Vou. Chegando aqui na ponte do trilho, é um local que devemos ter um pouco de atenção, porque temos que passar em um momento que o treino esteja vindo, né? É, por metro. Bom dia. Bom dia. Bom dia. E para quem tem medo de altura, passar por essa estrutura pode trazer um pouquinho de desconforto e adrenalina. Mas andando pelo meio dos trilhos e com um certo cuidado, dá para vencer tranquilamente esta etapa do passeio. Dá para perceber que o estado dessa ponte aqui do trilho está bastante complicado aqui, ó. Cuidado, velho, pra não escorregar nessa folha de pedras aí. Cuidado, mano. Pega pra terra aí, pelo amor de Deus. Bom, parece que depois de tanto andar, a gente já tá chegando. Tô ouvindo aqui na frente do lado esquerdo barulho de pessoas. É isso aí. Acredito que tenha demorado aí pelo menos umas 2 horas e meia, mas foi parando bastante e é bem, tem que ir bem de boa para não se machucar, principalmente ali na parte do cânion ali. Aí chegando aqui, para quem tá vindo lá para cá, descer aqui, tem até um tourzinho aqui, ó, de em comparação com quem passou aqueles cânions aí do rio, aqui é bem sossegado, bem tranquilo. Acredito que se estiver chovendo, isso aqui pode ficar um pouco escorregadio. Também não vai ser muito legal vir aqui chovendo. Mas esse trecho aqui saindo do trilho do trem, até chegar aqui embaixo da cachoeira, é bastante tranquilo também para descer. Só uma coisa, hoje é dia domingo e aí muita gente veio para aqui, então tá uma muvuca tremenda. Tem muita gente aqui, vocês vão ver agora. Muita gente, viu, galera? Nossa senhora! Aí tá aí, o lugar é bem legal, é bem bonito, a cachoeira é bem bonita também, mas o local é muito cheio. Então,
Quando você vem pela trilha molhada, você já tem aí a emoção de lá, já toma banho ali mesmo no rio. E você curte bastante a trilha, já vindo pela trilha molhada. Porque chegando aqui, sendo um dia de domingo como hoje, um dia de sol, tá desse jeito que vocês estão vendo aí, ó. Como dá pra ver, a cachoeira tem bastante pessoas, porém tem espaço à vontade e você pode vir aqui, não dá pra sair sem tomar banho. Se você ficou com um pouquinho de curiosidade para saber como é a outra trilha, está aí um pouco das imagens mostrando o caminho, que seria o caminho mais curto, e veja que ele é todo feito por terra, então não tem dificuldade de andar por este caminho até chegar à cachoeira. Basicamente a rodovia ela passa lá na frente, aí tem a entrada da trilha seca aqui, que é esta que eu estou fazendo de volta, e um pouco mais à frente tem a entrada da trilha molhada. Então vem por lá, aqui por esses matos aqui por dentro, mas por dentro do rio, por isso que é trilha molhada. E descendo aqui ó, no meio da floresta, logo aqui embaixo se encontra com essa daqui, e aí segue por mais ou menos 1 quilômetro até a cachoeira. Embora no caminho não tem muita estrutura, mas tem alguns pontos de vendas de produtos aqui. Tem de refrigerante, água mineral. Tem esse localzinho aqui que comercializa alguns produtos. Na volta para casa, ainda deu para dar uma passadinha na cidade de Cachoeira, pegar um pôr do sol na beira do rio Paraguaçu, contemplando a cidade de São Félix do outro lado e passando também por mais uma ponte de trilho de trem de ferro, porém esta desativada para trem e utilizada por veículos para atravessar de uma cidade para outra. Por aqui ficamos, muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.